em um lago sedento de horror, vindo do passado. As profundezas emergem salivando o terror negro que ficará na memória para a eternidade. Pois ainda me lembro a dor e o sentimento obscuro daquele momento onde o odor do local manchava as paredes com sua podridão ímpia. Em uma névoa malévola e bárbara, me rastejei para fora deste lugar. E agora, mesmo sem uma recuperação completa, retorno para ficar frente a frente com este mal desalmado. Com mudanças de temperaturas bruscas, o frio corre em meu corpo com o sangue pulsando a um destino impiedoso. Com o que há no local, com um sentimento maligno a me rodear, desta vez, os meus passos foram como trovões em nuvens negras a rasgar o céu para o encontro deste mal. Trago a vocês a Cabana do Medo, um retorno ao inferno. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local correto. Vou estar mostrando para vocês aqui, certo? Tá? O local está aqui. Pessoal, a última vez que eu estive aqui nesse lugar, eu fui atacado, aonde o meu joelho rompeu o ligamento, ok? Machuquei aqui meus dedos, tal. Foi lanterna, foi câmera para todo lado, certo? Eu prometi estar retornando aqui após o meu joelho ficar melhor. Meu joelho ainda dói, pessoal, estou com um tensor aqui, mas eu não resisti e voltei aqui nesse local. Estou aqui novamente, espero estar conseguindo algo para vocês e vou bater de frente dessa vez, ok? E é isso aí, pessoal, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Colocando aqui a lanterna aqui no bolso, tá? Ok? Colocando aqui a lanterna aqui no bolso, tá? Ok? Deixa eu arrumar aqui a câmera. Na mão, certo? E é isso. Tá acendendo aqui, ó. Primeiro, pessoal, a casa está aqui, ok? Primeiro eu vou estar fazendo novamente o mesmo caminho que eu fiz. Que é indo naquele curral, certo? E após aquele curral eu volto aqui. Eu deixei uma câmera aqui, ok, pessoal? Tem uma câmera aqui que está gravando. Bem no momento que eu fiz a abertura ali, ela está gravando, certo? A câmera está gravando. E é isso aí, deixa eu pegar aqui um cigarro. Eu vou deixar ela gravando aqui, certo? Enquanto isso, eu vou deixar essa câmera gravando aqui. Enquanto isso, eu vou estar indo pra lá e volto pra estar pegando essa câmera, ok? E mudando ela de posições aqui conforme eu faço a filmagem, certo? Bom, é isso aí, pessoal.
olhar bem o chão aqui, pessoal. O mato tá bem, não está tão alto, mas complicado aqui, ok? Então eu preciso ir olhando ao chão aqui, tá? Espera um pouquinho, é legal. Tomar cuidado com os buracos aqui que eu disse da outra vez, certo? Olha lá, está gravando lá, a câmera está filmando lá, certo? Tá? Enquanto isso, eu vou pra cá. Tá muito quente aqui, pessoal. Ok? E ao mesmo tempo tem uns relâmpagos ao fundo. A temperatura hoje foi ao extremo. Tá um pouco mais fresco agora, apesar que ainda calor, certo? Ficar esperto com os buracos aqui, pessoal. Por isso que eu tenho que ir olhando ao chão aqui, certo? Ok, ó. Tá? Muitas vezes a mão tá um pouco mais baixa e opa. Cara, tem trovões ao fundo, eu vou tentar ser um pouco mais rápido, pessoal. Porque a estrada até chegar aqui é de terra. Eu vim com a Dark Side. Só que tem muita areia. Ela chega, surfa na areia. Cara, olha o buraco que tem aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso. Tô falando pra vocês, dá um erro nisso aqui, ó. Já era. Certo? Tá faltando muitas telhas aqui, pessoal. Não lembro se da última vez estava desse jeito, ok? Mas são muitas telhas, eu não lembro isso aqui. Acho que tinha telha da outra vez, certo? Opa! Caranguejeira aí, eu vou passar um pouco mais longe aqui, ok? Seguir em frente aqui, com o olho. Opa. Cara, essa lanterna aqui no meu bolso tá queimando. A hora que eu chegar ali na Dark Side, eu vou estar tirando ela. Vou gravar só com essa de testa, certo? Olha aqui, pessoal. Tá aqui no bolso, certo?
É necessário estar usando essa lanterna aqui por lugar aberto, sim? Para que esteja mais iluminação. Assim a câmera desfoca menos. Ok? Opa, escuta. Eu não vim com um colete, tá, pessoal? Que daria pra estar colocando essa lanterna de que tá no bolso aqui no peito, tá? Porque eu estou usando as minhas roupas de raízes. Porque dessa vez eu vim com força, pessoal. E como eu falei pra vocês, certo? Eu tô caindo pra dentro aí e tentando algo. A câmera tá gravando ali, certo? Eu vou estar tirando essa lanterna aqui, tá queimando demais, ok? Tá desligando aqui agora. Vou tirar ela aqui, certo? Tô colocando aqui, ó. Tirar também a bateria aqui do bolso. Tô colocando aqui, certo? Pra te clareando aqui, ó. Deixa eu ver aqui melhor. Vou apagar minha lanterna aqui, pessoal. E é isso, cai pra dentro. Eu vou arrumar mais uma coisa aqui. Tô colocando novamente aqui a câmera na mão, certo? E é isso aí, pessoal. Eu peço licença aqui do local, certo? Meu nome é Ulisses Deadline. Cara, eu tô me arrepiando, pessoal. E a última vez que eu estive aqui eu não fui bem recebido. Eu gostaria de saber o porquê da vossa presença aqui nesse lugar. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, eu vou estar me aproximando aqui, ok? Olha isso, vou mostrar pra vocês, certo? Bom, é isso aí, pessoal. A última vez que eu estive aqui, certo? Tá? Esse local aqui foi onde, bem aqui nessa parte, o colchão está ali, ok? Você está entrando aqui. Opa, escuta. Vou sair entrando aqui, certo? Olha isso, pessoal. Cara, é lastimável o que aconteceu aqui,
Certo. Eu vou explicar pra vocês rápido aqui, tá? Esse colchão, ele estava aqui nessa parte aqui, pessoal. E houve uma manifestação onde ele foi parar aqui ao lado. E depois ele voou pra cá. Quando eu fui passar por ele, ok? Eu estava aqui, pessoal, filmando aqui, ó. Pra quem lembra do vídeo, eu estava filmando. Opa. Quando eu fui passar aqui, pessoal, nesse momento aqui, ó, que eu pisei, torceu. Olha, vou mostrar pra vocês, ó. Tá? Tá aqui, ó. O tensor está aqui, certo? Pra ver que tá aqui, ó. Certo? Está aqui. E aqui, pessoal, eu caí. Certo? Eu caí aqui torcendo. Voou pra cá. Voou coisas pra todo lado. Meu cigarro voou aqui. Que, aliás, eu não sei nem se tá aqui ainda. Aqui. Olha isso. Tudo por causa disso aqui. Eu empurrei com o pé, tá? Eu empurrei esse colchão com o pé agora. Certo? Cara, você é louco. Eu tava aqui deitado, pessoal. A câmera fechou, a câmera voou pro lado. Certo? A câmera voou pro lado, voou os negócios tudo. Ela acabou fechando. Como até mostrei numa live que eu fiz aí no vídeo anterior. Certo? Ela fechou, ela desligou. Eu peguei a câmera deitado aqui com muita dor no joelho, pessoal. Comecei a gravar novamente. Eu fui me rastejando até aqui. Aqui eu segurei-me e levantei. E foi aonde? Mancando, sentindo muita dor aqui, pessoal. Sentindo muita dor aqui. Ainda tiveram mais manifestações aqui nesse lugar. Certo? Eu entrei naquele quarto. Dali eu não aguentei mais. Saí por aqui, fui andando, mancando, até a Dark Side, e fui com muita dor embora. Ai, minha nossa. Cara, eu torci meu joelho. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, eu tô tudo arregaçado aqui, ó. Eu torci meu joelho. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Ai, meu joelho, cara. A câmera desligou na hora que eu caí. Eu fui pular o colchão, cara. Houve uma manifestação, pessoal. Cara, tá doendo demais meu joelho. As coisas voaram pra todo lado. Cara, e olha isso. Olha isso.
Ah, cara, isso não é fácil. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Pra vocês verem. Regaçou tudo a mão aqui. Tá, e o pior é meu joelho. Eu preciso colocar essa câmera na mão aqui de novo. Tá horrível colocar com os dedos tudo machucado. O meu joelho tá inchado. Olha isso. Olha isso. Ai. Cara, eu não sei se eu consigo aqui continuar, pessoal. Eu não sei se eu consigo continuar. Eu não tô conseguindo apoiar no chão. Ai, tá dando choque. Sentindo muita dor aqui, ainda tiveram mais manifestações aqui nesse lugar, certo? Eu entrei naquele quarto, dali eu não aguentei mais, saí por aqui, fui andando, mancando, até a Dark Side, e fui com muita dor embora. Outro colchão aqui, ó. Olha isso, ó. Onde que voou aqui? Não da outra vez. Isso aqui aconteceu com certeza agora, ou sei lá, mas nesse tempo que eu não estive aqui. Opa, que estranho. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, eu vou pegar aquela câmera, eu vou posicionar ela aqui, certo? Vou usar o K2 para estar gravando, certo? A câmera está aqui gravando, tá? Vou estar pegando a câmera aqui, certo? Aí ela está gravando aqui, ok? Vou usar o K2, ela está gravando, certo? A câmera está aqui gravando, tá? Vou estar pegando a câmera aqui, certo? Aí ela está gravando aqui, ok? Pessoal, vou ser rápido para entrar aqui, ok? Começou a chover, certo? Começou a chover, tá? Deixa eu elevar aqui, mas eu acredito que ainda... Ó, tem uns relâmpagos aí, certo? Olha isso. Começou a chover. Cara, eu vou ter que ser muito rápido, ok? Posicionei aqui a lanterna no bolso, estou com a câmera aqui. Certo? Vou estar fazendo o seguinte, pessoal, vou pegar aqui rápido aqui, ó, tá? Porque depois a estrada pode me dar problema, certo? E eu não quero ficar ali. Eu peguei a câmera, coloquei no bolso, vou estar ligando novamente ela, tá? Aqui, ó. Estou ligando novamente a câmera, certo? Tá? Eu vou posicionar ela aqui. Aliás, deixa eu colocar a câmera aqui, ó. Assim a câmera me filma aqui, eu fazendo as coisas. Vou posicionar ela aqui, certo? Para que ela pegue todas as coisas aqui. Espero que ela esteja filmando tudo. Eu acredito que aqui seria o melhor lugar, certo? Eu vou pegar essa lanterna de bolso. Vou colocar aqui,
ao lado. Começar a molhar aqui, ferrou. Por até essa outra aqui, certo? Opa, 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 opa. Tá tudo posicionado. Ok. Você tá fazendo o seguinte, pessoal. Deixa eu colocar aqui pra gravar. Ok, a câmera está gravando, certo? Eu acredito que ela deve estar numa posição certa aqui, ok? Tá pegando minha câmera aqui, que já está gravando, certo? Ó, pessoal, está tudo posicionado aí, ok? Tá? Meu nome é Ulisses. Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu peço que vós se manifeste. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Meu nome é Ulisses. Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. O meu nome é Ulisses Deadline. Eu peço que vós se manifeste. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso. Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui, na minha frente. Cara, dá uma olhada nisso. Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui, na minha frente. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. E olha aqui, ó. Cara, dá... Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. E olha aqui, ó. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, você é louco. Vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso, cara. Opa, cara. Cara, dá uma olhada, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, olha isso. Cara, cê é louco. Cara, olha isso, olha isso, cara, vocês têm noção disso, cara? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, cê é louco, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, impressionante.
Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Tá chovendo muito aqui, pessoal. Eu vou estar fazendo o seguinte. Cara, e olha isso. Olha isso. Olha isso. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Tá desligando aqui, certo? E essa lanterna deve estar pegando fogo. Tá pegando a câmera aqui, segurando ela aqui, ok? Tá? Cara, essa lanterna deve estar pegando fogo. Eu vou acender mesmo assim. Vou segurar ela aqui por baixo, tá? Pra ajudar aqui, certo? Cara, tá um vento muito forte. Eu vou estar posicionando aqui, pessoal. Ok? Eu vou estar posicionando aqui, certo? Ok? Pegar outra lanterna também. Por tudo que é luz aqui, certo? Olha aí, ok? Eu espero que esteja filmando aqui, que essa aqui é a parte que eu vou, certo? Ok? Tá fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar ligando aqui agora o aparelho, certo? Só que antes eu vou fazer o seguinte. Antes eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar o aparelho aqui, certo? O aparelho tá aí desligado, ok? Vou tirar a câmera da mão pra mim poder fazer o que tem que fazer aqui. Eu acredito que ela esteja me filmando aqui também, certo? Pegar o aparelho, estou ligando, certo? Deixa eu pegar aqui. Vou deixar posicionado para que aquela câmera consiga pegar, certo? Cara, pode ser isso aqui. Isso aqui não serve. Não pode sair daqui do meio. Certo? Cara, eu joguei aquela pedra, ela sumiu, cara.
aí. Cara, dá uma olhada nisso. Olha o vento. E olha o vento. O aparelho está ali, ok? Está gravando tudo aqui, certo? Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse lugar? Vou estar me aproximando aqui, pessoal. Eu peço, o que há aqui nesse lugar? Eu peço que vós se manifeste aqui, nesse momento, e entre em comunicação comigo através desse aparelho. Eu peço, o que há aqui nesse lugar, eu peço que vós se manifeste aqui, nesse momento, e entre em comunicação comigo através desse aparelho. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, é impressionante. Olha isso. Perante a minha presença aqui nesse lugar, eu peço que vós, nesse momento, quebre esse círculo e se liberte desse lugar, para que nunca mais volte aqui nesse lugar. Eu peço que vós se liberte nesse momento aqui desse lugar. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso, cara. Olha isso. Cara, cê é louco. Cara, minha nossa, cara. Cê é louco. É isso aí, vou estar finalizando aqui, ok? Vou pegar aqui a 4K pra vocês verem, ó. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Cê é louco. É isso aí, vou estar finalizando aqui, ok? Tá, vou estar desligando essa outra câmera aqui. Já está desligada. É isso aí, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Cara, olha isso, cara, que louco. Cara, que minha nossa, cara, que louco. Olha isso aí, vou estar pegando todas as coisas aqui. Cara, impressionante, tá? Tá queimando essa lanterna aqui também. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. O aparelho tá aqui. E olha isso, pessoal. Cara, muito forte a fumaça ali, ó. Vou estar pegando o aparelho aqui, deixar essa lanterna aqui que eu peguei pra me ajudar aqui. Ok. Vou estar usando o aparelho aqui agora. Olha isso.
Olha isso, eu vou entrar em todos os lugares aqui. Ok? Olha isso. Certo, pessoal. Eu já tinha finalizado o vídeo ali. Ah, sono demais aqui mesmo com essa... com esse tempo. Tá desligando o aparelho aqui. Tudo ok. Pode ter certeza que eu vou estar retornando aqui nesse lugar. Você pode ter certeza. Shoot.